Ô, turminha, então vamos ligar o bichão. Eu vou pegar um pouquinho de sangue da pretona, porque tem pouquinho aqui, às vezes a gente fica brincando muito, acelerando muito, e entra ar na bomba, vira uma anarquia, né? Você sabe que motor a diesel não deixa acabar o óleo, principalmente esses antigão aqui. Os modernos tem, é tudo na chave, é tudo moderno, né? Ele faz tudo o sangramento, tudo automático. Mas os antigos tem que vir aqui, tem que bombar, tem que tirar tudo o ar do sistema. Dá trabalho para funcionar. Às vezes a bateria não tá tão boa, a bateria acaba e você não conseguiu fazer ele funcionar. Então, motorzão a diesel antigo, o tancão tem que estar bufando, tá bom? Bom, vamos tirar um pouco de sangue da pretona. E esses sapatinhos novos? Qual? Ah, é. Sapatinhos novos pra quem? Esse aqui é pro golzinho. O floquinho, né, que você fala, né? É o flock. Esse aí daqui a pouco eu já vou contar a história. Eu já vou falar desses pneuzinhos aí. Mas vamos tirar um pouco de óleo lá. Vai. Ó a chuva. Vai mandar água. Bom, isso aqui vocês sabem como é que é, né? Isso aqui é às vezes dá sorte de sair, às vezes não sai. Vou usar ginástica pra mangueira. Por quê? Ele faz curva? Faz, tem uma curva lá embaixo na boca. Acho que ela cansou. É mesmo, mãe. Ela cansou de ficar emprestando. Não quer que tire o sangue dela. Oh, meu Deus, entra lá. Aê! Aqui tem que ser sangue nos olhos, não pode ficar com muito medo não, porque senão o óleo volta pra lá de novo, aí... Ó, agora foi, ó. Tá roubando o óleo da caminhonete? Pegando Ela um não pouco, queria dar. tá teimosa, não queria sair o óleo Tem aí que não. mostrar quem é que manda. Mas mostrei, ó. Aí, ó. Aí tá bom, ó. Dá pra andar bastante. Já tá feito o transplante de sangue aí. Não é transplante, é transfusão. Transfusão? Ah, sangue é transfusão, é. Transplante é de órgão, né? É verdade. Aí. Tá preparado. Ó o colega. Tá preparado pro rock. E aí? Ô, turminha, deixa eu aproveitar e falar desses pneuzinhos aqui, ó. Esses pneuzinhos aqui é de um site de pneu que tem na internet. Pneu Store. Foi o melhor preço que eu achei na internet. Aí eu acabei já comprando 4. O golzinho da patroa, né? O floquinho que ela fala. Eu conheci essa loja aqui através do Gui da Tony Mac. Vocês lembram quando ele veio buscar a branquinha aqui, né? Tava trocando ideia com o negócio do pneu do golzinho da patroa. E aí ele comentou sobre a Pneu Store, preço e cupom de desconto também, né? Quem que não gosta de um desconto? Então eu acabei comprando através do Gui. Eu vou deixar tudo aqui na descrição. O site, todos os cupons de desconto, tem três modalidades, não sei como é que fala, né? De desconto para moto, para carro e para caminhão e caminhonete. Eu vou deixar tudo aqui na descrição. E eu vou também comentar sobre a tragédia lá da oficina do Gui, da enchente. Se tem gente aí que não sabe o que aconteceu, eu vou deixar aqui nesse vídeo aqui, ó, pra vocês entenderem melhor tudo o que aconteceu. E ele tá fazendo uma rifa de um Fusca conversível que ele tem lá, que a Fusquinha é a coisa mais linda do mundo. E ele tá fazendo essa rifa para reerguer a Tony Mac, que vocês sabem que é uma empresa grande, tem muito funcionário, tem muitas famílias que dependem daquilo, então aquilo não pode parar. Então ele tá fazendo essa rifa desse Fusca para reerguer tudo e continuar as atividades. Então é isso aí, turminha. Quem puder ajudar, quem puder dar uma força, comprar um número dessa rifa, tá tudo aqui na descrição. Também no vídeo do card, vocês vão lá no canal do Tony Mac, assiste o vídeo inteiro para vocês entenderem melhor tudo o que está acontecendo. E lá tem todas as instruções para quem quiser ajudar e comprar um número dessa rifa, tá bom? Então é isso daí. Eu agradeço todo mundo aí que puder dar uma força e vamos fazer o motorzão funcionar então. Então agora vai, hein, turminha. Vai pegar, hein?
sei se vai estourar o som da câmera, não sei, o negócio é brabo, é violentíssimo. Turminha, eu vou só testar a embreagem, como é que ela tá, a altura da embreagem, se eu vou precisar modificar a embreagem. Eu não vou andar com ela, só vou movimentá-la aqui dentro da oficina. Eu achei muito legal. Não, é sensacional, só que é um tropé, é barulhento. Quer dizer, o motor a gasolina é bem mais barulhento do que o motor a diesel. Isso aqui é aquele roncão grosso, tradicional mesmo. Mas faz barulho, né? É uma coisa que pode... E aqui também tá dando muito eco porque você tá aqui dentro do barracão, né? Na hora assim de uma brincadeira, dentro de um evento, o povo gosta. Agora assim, se ligar assim a troco de nada pra ficar incomodando o vizinho, isso não é legal, né? Não. Mas deu no que a gente queria mesmo. É isso aqui mesmo, tá certo. Agora sei lá, né? A gente pode ter duas opções de escapamento. Uma silenciosa e essa aí mesmo pra chegar chegando, né? Bom, a embreagem é que nem eu falei, o dia que eu coloquei a carroceria aqui, eu já percebi que a embreagem não deu certo. Eu vou ter que modificar aquele pedal ali, porque ela ficou baixa, então ela tá raspando, todas as marchas tá raspando.
Eu dei uma regulada ali, mas não é legal deixar estrangulado o pedal de embreagem. Então eu vou ter que modificar esse sistema para a embreagem ficar melhor, para ter um curso melhor de embreagem. Não posso deixar assim, porque senão fica forçando o rolamento, a embreagem pode ficar patinando. Eu vou resolver isso aí e tá beleza. Eu preciso o que agora? Volante e banco. O resto tá em ordem para poder andar com ela. E o tanque de gasolina? E o tanque? Você não pode ficar andando com uma garrafinha. No último caso eu posso andar com aquela garrafa ali. Mas tá tudo sensacional. Tá sensacional demais. A carroceria parafusadinha com as borrachas com coxinha não faz barulho mais, né? Não fica mais aquela lataria batendo no chassi, aquela anarquia. É borracha, parafuso, tá bem presa, né? Ficou chique demais. Tá parecendo aqueles carros da corrida maluca. Você não tem noção como tá. Bastante gente fala, corrida maluca, corrida mortal, carrinho da Hot Wheels, né? Aquelas miniaturas da Hot Wheels. Isso. Também tá aparecendo. Agora tá aparecendo mais ainda, né? Depois desse escapamento aqui, né? Mas tá sensacional. Só alegria, graças a Deus. Turminha, eu já arranquei o pedal ali, que eu já vou deixar meio certo isso. Eu vou fazer o seguinte, ó. Eu tava pensando ali em baixar uns 2 centímetros, mas vai dar um pouco mais de 2 centímetros, né? De um furo no outro. Eu vou aproveitar esse furo, vou cortar aqui e vou passar um furo pra cá. Aí eu já cortei os parafusos também para ficar mais curtinho, que fica mais fácil para montar ali. Então eu vou só medir aqui e vou fazer uma marca e já vou fazer um furo aqui, ó. Ó, turminha, aqui o que vai acontecer? Esse pedal vai ficar mais curto, não tem problema nenhum. É Mad Max. Mad Max não tem, como é que se diz? Quando é tudo certinho. Padrão. Não tem padrão, isso, não tem padrão. Agora sim, ó. Agora o pedal vai longe. E ficou macio do mesmo jeito, né? Ó. Deixa eu ver agora. Agora sim, ó. Mas ele vai até lá embaixo. Esse banco até tem... ficou molinho também. Chique no último. Você não vai fazer propaganda do gás hoje? Hoje não. Mas hoje ele passou rápido, né? Hoje não? Tá bom. Danado, né? Ele gosta de passar aqui quando tá gravando. Ô turminha, eu não posso esquecer também de falar da retífica base, né? Esse motorzão chique no último aqui. Quem precisar de uma retífica para qualquer tipo de motor, diesel, gasolina, álcool, gás, qualquer tipo de motor, retífica base. Tá tudo aqui na descrição do vídeo. As redes sociais, o telefone, todos os meios de contato para falar com a retífica base está aqui na descrição. Espera aí que nós já voltamos. Turminha, mas então é isso daí, eu vou parando por aqui. Não esquece de seguir no Instagram, @LeandroTorneiro, segue eu lá. E quem gostou dá um like aí, se inscreve no canal e beleza pura. Fica todo mundo com Deus aí. Valeu!